Costas à volta, sério, só vi.
Bola, tá aqui, cara.
soy a primera voz. Vale, vamos quedo un par. Vamos, vamos, vamos.
Fala lá na linha. Vem linha. Vem linha. Cris, lança. Lança aí. Vicente, Vicente, estica mais, Vicente. Vai nas costas. Vai nas costas. Vai nas costas. Vai lá. Anda. Jogo Miguel no meio, Cristal, Miguel. Tudo bom, vai. Vai, Miguel. Isso foi isso. Outra passão. Beijo! Beijo, vai. Ei, Cris, Pedro, Pedro. Pedro! Vini, põe mãe. Miguel, pernas! Vai, Miguel! Isso, vai!
terceira, abre lá. Ana. Nico. É só para fora, está lá o terceiro. Está lá, abre, abre lá. Thank you.
Rafa, atenção, três jogadores à frente. Simão, quantos queres? Pernas, mais perto para o adversário. Vaz, atrás, guarda no meio, certo? Mais, vamos, cuidado ali daquele lado. Estás de azul, Miguel! Miguel, estás de azul! Estás de azul! Anda, liga-me ao jogo, meu! É isso, é isso, é isso, não!
Sander! Força, Diogo! Está atrás, João! Baliza, Diogo!
Vai para cima, vai para cima! Ana! Ei! Vai, Diogo! Bora, baixa, baixa! Rápido! Vai, Gonçalo, vai, Gonçalo! Vai! Tá aí, tá aí, tá aí, Dias! Certo! Calma! Primeiro meio. Thank you.
David, estás aí para chegar, para aqui é sozinho, apanha a sua. Calma, João! Calma, João! Deixa lá! Deixa pulsar, é o teu de meta pena para a roupa, Fora! Anda! Calma, Frischel!
Agora, Gaspar, tens que dar tu agora. Está aí. Vida para jogar mais perto como jogador. Tens de colar nele. Não sai nem meio medo. Vai, Vicente. David, fecha-me o meio, Cris, fecha-me o meio. Vai, Tony, vai, Tony. Veja aqui, Cris, fica com a tritinha. O meio. Roda. Está lá. Thank you.
bola dele. Ito. Ito, estás bem? Bora, baixa. Rápido. Anda, Ito. Anda, anda, anda. Ito. Sai, sai, Gaspar, Gaspar, sai aqui, sai esquerdo, rápido. Não, não, pode mandar entrar. Esquerda, Gaspar, deixar, deixar, deixar. Bora. Ei, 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 só a bola. Ana, valeu, Gabriel, valeu. Ana. Gaspar, ao direito. Deixar o médio de cima. Rafa. Miguel, acompanha, Miguel. Rafa, vamos lá, vamos lá. Isso, olha aí. Bora, Rafa. Mais, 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 mais. Pelo, sem falta aí, Rafa. Bora, bora. Pedro, Ani, Pedro, Pedro. Muito espaço. Calma. Deixa ele assim. Se quiser.
Gabi, tens a verga pura, Gabi! Ele tem por arte e com braços! Morte aí! Bora, Gaspar! Pega esta bola! Joga! Sozinho, sozinho! Ah, pô, por este lado, Rafael! Isso! Aí para cima! Luísa! Ai! Pedro! Pedro! Olha! Isso, isso, isso! Gaspar! Gaspar! Bola, bola aí, Dinho! Calma! Isso, isso! Gaspar! Gaspar, continua aí, tá lá? Joga! Sim, sabe outra vez! Outra vez, Já tranquilo, bora! Calma! Aí! Para a bola, já. Gaspar! Vai embora. Gaspar! Calma, Gaspar, calma, Gaspar. Rafa, atenção, fala de jogo, Rafa! Thank you.
Alguns entram no campo, já que